Kamara Komersi Industri Timor Leste loke kompetisau ba agrikultur sira kona ba produsau hare hodiak. Kamara Komersi Industri Timor Leste servisu amutu ko Ministerio Agricultura, Pecuaria, Pesca no Floresta fo oportunidade ba agrikultur sira nebe envolve iha programa demoplot atu tuir kompetisau agrikola ba produsau hare nebe hodiak. Ministro Agricultura no Pesca, Marcos da Cruz, o vice-presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Rui Castro, explica critério de registração para agricultor Sira Nebe atutuir competição agrícola, né? Mas Rússi, membro do grupo no associação Nebe, reconhece ou não Rússi, CCITL? CCITL, Cataxema, produz barra, produz qualidade, produz continuidade sustentável, la belle cura depois cura da linha de mas cura da rua ou da tolo sema que iremos iremos sair nesse critério para depois itahili irem ver dia clio ou de for prêmio cari prêmio uma canessa angar que a pambairu é trator em trator ou sil sil tan mais importante cada ita ita ia programa irem ne programa leve a nesse vai indian cada diferente o ir ia liuba desenvolvimento agricultura ia liuba ni bai janene itania diferente ni tamba envolve CCTL nebe mai ho programa di aksiransa ni. Vice-presidente Câmara Comércio e Indústria Timor Leste Rui Castro explica participante sira tem que mai usi membro grupo no associação nebe hetan ona reconhecimento usi CCTL. Inje proceso evaluação de botir hare kata si halu husi teknik usar nebe husi Ministerio Agricultura hamutu ko sisia itelnia si halu ihal lorong turunolu resine depois de hare de kuda no lorong nenolu resin lima evaluasaun lorong turunolu resine atu hetan emanai ruonulu nebe dia loron de nulu resin lima husi nai ruwa nulu ne sehetan de nai sanulu nebe dia husi nai sanulu nebe dia e tempo kweyeta sehetan de nai tolu nebe dia husi nai sanulu antau honi ni kriteria sira nebe e decisão final se ia til zuri nebe mahis ministro da agricultura amutu ko sisi tu resultado nebe ia natar nebe competição ide la ia competição proposta la ia competição hakere proposta mabe competição ia natar larang ha hu hu si filarai prepararai prepara fini a cura adubo manutenção to colheita o si competição né se for qualificação vai manar em ruanolo ne beha tudo ne resultado diak ha o si processo fini to colheita hare no se sei teli sei halo avaliação o di hili agricultor nain tolu at sei manang nain ba prêmio ne be prepara o si se sei teli. Programa kompetisi agrikola ini hetan apoi husi Kadin Manggarai Barat, Petrosida Gresik, Petrokimia Gresik, Banku Nasional Komersio Timor Leste, no Heineken. Juan Carlos Jacinto Fuka, ZMN.